Olá, saludos! Nós somos o Plastique Noir e estamos invitando a todos vocês que acompanham nosso trabalho para a gira que faremos este ano por alguns países da Latinoamérica. Tocaremos el dia 10 em Santiago, Chile, el dia 11 em Lima, Peru, 17 em Bogotá, Colômbia, 18 em Ciudad de México. E estamos muito contentos, para nós é uma grande oportunidade, é um grande honor poder apresentar-nos pela primeira vez para nossos irmãos latinos. Então, mais informações em nossas redes sociais e saludos desde Fortaleza, Brasil. Hasta luego, um abraço, del Plastique Noir.